Vamos praticar então, cara. Eu tô caindo aqui no meio do mato. Eu tô caindo de paraquedas, Zeca. Cadê esse maluco? Meti a mão nele, rapaz. Engraçado que eu sempre morro. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Ó, maluco. Agora vai começar. Aí, aperta caps lock, velho. E gira o scroll do mouse aí pra cima aí. Mano. Caps lock? E o quê? É, caps lock você abre o mouse e aí você gira o scroll do mouse aí. Pra você aumentar o mapa. Cara, tá? Esse. Aí tu vai ver vários bagulhos. Vou marcar um lugar. Tu vai ver vários bagulhos verdes, tá vendo? Quando você aumenta. Uhum. Esses bagulhos verdes é o que vai dar pra nós dinheiro, que é o contrato, viado. Aí você passa, ó, de caçada, que é não tem que caçar os caras e matar os caras, procurar, os caras vêm até nós e procurar. Então, gente, nós temos que fazer três bagulhos, tá ligado? Em três lugares do mapa. E arrombador de cross, nós temos que arrombar três copos, tá ligado? Uhum. Escolhe um pra nós, hein? Escolhe um pra nós, hein? Eu vou, nós fizemos procurado aí, eu vou fazer um arrombador de copos aqui, ó. Então, bora. Pula. Você marcou? Marquei. Mas tá muito perto. Vai embora. É aqui mesmo. Olha o tanto de gente caindo aqui, velho. Tá louco? Tem muita gente? Não vai falecer, cara. Eu tô falando, tem muita gente. Já bora ficar junto já. Cara, tem gente aqui. Tem gente aqui. Cara, tem gente aí. Tem gente aqui. Pega a arma, viado. Pega a arma. Foge. Não troca. Pega a arma. Não troca de pistola. Cara, eu não sei o que eu tô fazendo. Eu tô indo dentro da casa. Tem gente aqui. Subiu os caras, subiu em cima. O cara subiu aqui em cima. Ah, morri, Zé. Tem dois. Não tá muito cagado, Zé. Um tá muito cagado, o outro tá assim. Deitei, morri. Perdendo. Ai, que merda, velho. Perder de primeira, assim é ruim, cara. Puta que pariu. Ah, rapaz, mas... aí, gulag. Eu acho que vai cair você no gulag junto. Tô no gulag. Cara, que merda, hein, cara. Nós é muito burro. Tá de sacanagem. Aí, já tô no gulag, eu sei. Então bora, maluco. Então bora. É, vem pela esquerda, nós dois. Então bora. Joga um Q aqui nessa caixa aqui, joga um Q aqui. Ó, tem um... Morri! Eu morri! Tem um cara aí! Ah, pelo amor de Deus, mano. Você também morreu. Não tem problema não, vamos de novo. Agora sim, é só pra testar, só pra ver se tá legal. Vamos de novo. É, voltar para o jogo, sair do jogo. É nesse daqui, mano. Pra quem, tipo assim, pra quem não pagou o jogo, Zé... É esse o modo, tá ligado? Ah, é, porque tem aqueles outros mata-mata de equipe, pega a bandeira, esse daí. Esse aí, de vez em quando eles liberam, sabia? Então, o certo é a gente ficar com essa arma até o final, pô, pra upar ela, tá ligado, né? Aí naqueles outros modos a gente... E aí, truta? Qual que é o nome dele? É Mister... Mister Ribeiro. E aí, trutão? Esse cara aqui... Eita, pô, vocês mataram o cara, mano? Você é louco? Bora, vem, onde eu marquei já? Que isso, cara? Que isso? Que isso, cara? Você tá acelerado? Que isso, cara? Você tá acelerado por... Eu, hein? Esse cara quer... O cara tá atirando em mim. O cara é louco da cabeça lá. Qual foi? Se não foi com a minha cara, você fala, cara. Eu tenho paciência não. Eu sou louco. Aí, Zé, nós temos 30 minutos só pra lutear os bagulho tudo, viado. Ô, o cara tá atirando em mim aqui, mano. Esse cara que não foi com a minha cara não, hein? 30 minutos pra lutear? Vem cá. Eu tô indo onde você tá, o cara tá lá atrás, mano. O cara não foi com a minha cara não, hein. Vem aqui, onde eu marquei. Chama ele pra fazer um show com o pose do rodo, Zé. Ô, Mr. Ribeiro, cola aqui, cara. Ô, cadê tu, mano? Espera aí, pegar o contato aqui pra nós. Eu tô andando pelas lateral aqui, cara. Ah, aqui pode ficar de boa, pode andar mais suave. Destruir suprimentos. Tá certo, abre. Pega o caps lock aqui. Já vi. Caps lock. Tá vendo que duas áreas marcadas? Aham. Vamos lá, então. Explodir esses lugares, bora lá. Então vamos lá, mano, louco. Não desperdiça bala, Zé. Que bala é muito importante nesse modo, viado. É, calma aí, tem uma caixa aqui. Pode pegar. Suprimento, gás e sistemas top. Pegar item.
Uhum. Ó, Zé, tem gente em casa aqui. É online isso aqui também, né? Hã? É online também, né? É online, tem esquadrão também com nós, mas a maioria é bot. Aí tem uns caras ali, mano, Vou atirar. Pode tirar, a maioria é bot, pode matar. Mas cuidado, não vai sozinho, pai, porque às vezes você pega uns fortes que tem muita gente. Pô, espera aí, cara, você tá tirando em quem? Matei já aqui. Aí esses daqui não tem placa, esses malucos, tipo, a maioria aqui não tem placa, tá ligado? Então é mais de boa aí, ó, mano. O maluco já tá com colete 3, esse Mr. Ribeiro aí, já. Não, deixa ele comigo, eu vou meter a mão na cara dele, que ele não foi com a minha cara, ué. Ultra 1, planta uma bomba no local de suprimentos. Aí, ó. E eu, hein, cara? Que doideira, hein, cara? Cadê a fábrica? Poluição, mano. A poluição, né? Tem gente na frente ali, ah, ele. Ah lá, o cara lá na frente, ó. Aí, Mr. Bean, tamo contigo, hein, maluco. Chava do maluco pra ajudar ele, velho. Lá na frente tem, ó. Lá na frente tem cara vindo. Vem comigo pra pôr do pintar. Porra, que susto. Vocês são bons mesmo, hein, cara. Vocês têm que parar de ficar roubando mesmo. Fogo amigo, idiota! Ai, granada, muito falei. Puta, morri, velho. Granada! Fogo armada, acertou o perímetro ou vai para o próximo. Me acertaram! Tem um cara aqui atrás, mano. Vai de perto aí do bagulho, cuidado que pode explodir. Ah, você tá suave. Cara, o nariz tá coçando. Calma aí, vocês estão na onde? Abriram uma caixa já, né? Como que é? Todo mundo tem que abrir? Chava esse helicóptero aqui, Zé, agora. Pode chegar. Vem. Tira as pessoas. Atirei no helicóptero. Tem que matar. Vamos lá. Vem vindo. Tô indo, tô atrás de tu, mano. Cuidado, tem gente aqui já. Nossa, quase morri. Calma aí, espera aí, cara. Vamos ficar juntos, nós é amiguinho, nós tem que andar junto. Bora. Bora lá no outro louco lá. É, no outro louco. Não, vem aqui nessa bomba que tá marcada aqui, ó. Aham, tô indo. Bora. Como que tá a imagem aí? Melhorou? Ou aquele bagulho? Cara, eu acho que tá bom, cara. Eu não sei. Ó, tem dois malucos, Zé. Dois malucos aqui na frente. Um eu deitei, cara. Tem mais dois. Matei um, tem outro na esquerda aí. Aqui, ó. Eu deitei, cara. Pode ficar tranquilo que eu tô aqui na parada, moro? Outro. Batei. Vocês têm que parar de roubar minha kill, cara. Eu não vou aceitar isso aí, não, hein. Tô falando sério, eu sou louco. Cadê? Como que abre essa caixa aqui de abrir, né? Vai explodir? Vai explodir, sai de perto. Então tem que sair de perto? Ô, o cara pulou aqui igual uma perereca, velho. O cara, pô, você vai ficar jogando arma fora agora? Não tô entendendo você não, meu camarada. Você mexe comigo. Eu não fui com essa cara não, você vai ficar atirando em mim mais cedo, tá? Você acha que eu não sei não, cara? Não atira não, cara, vai gastar bala. Você parece que é louco, você para de ser louco, cara. Ô, um carro. Deixa eu ver aqui, vai só agora pra você. Ó, o carro aqui, cara. Tô sem bala, cara. Eu tô sem bala, cara. Mas... Os alvos foram detonados. Eu tô sem bala, cara. Me ajuda. Onde que tem bala aqui? Cara, eu tô sem bala, velho. Não, o cara falou. No final. Ô, velho. Você é surdo? Tá me fazendo de besta? Eu tô sem bala, cara. Tome-lhe, Natália. Bora, Zé, bora. Vou marcar outro lugar pra nós, calma. Ô, cara, eu tô sem bala, véi. Eu falei pra você, não desperdice a bala. Que bala é importante. Eu vou na mão mesmo. Nós vamos comprar. Então vamos comprar. Vamos comprar bala, então. Vamos aqui, vem. Aqui atrás, aqui, ó, tem um cofre aqui, ó. Calma aí, mister, sei lá o quê. Espera eu aí. Cadê? Aqui, mano, o calor já tá aqui em cima. Tá aqui dentro, aqui, ó. Aí? Cadê? Comprar contrato, equipamentos, caixa de munição, eu comprei. Cadê a caixa? Aqui, ó. Ah, foi pra minha cara não, rapaz.
Tem munição aqui, mano. Eu comprei pra nós. Eu vou comprar uma reserva. Eu tenho colete também pra você, viado. Colete. Colete? Colete, é. Praca de brindagem é essa? É, não. É colete, viado. Tá escrito aí. Colete é a prova de balas. Eu não tenho isso aí, não. Vambora. Eita, cara. Joguei uma mina aqui. Sai daí. Eu joguei uma mina. Vambora lá no maluco. Cadê o maluco? Foi pro outro lado, velho. Vem no porte aqui. No porte que eu marquei. Vem. Então vamos. Espera eu, cara. Não deixa eu pra trás, não. Que eu tenho medo, cara. Não, pode ficar tranquilo, que aqui tá garantido. Cara, mas ele tá coçando, velho. Que merda que é essa, é? Aí tem bala aí, mano. A bala tá comendo aí, cara. A bala tá comendo. Não dá de ver quantas pessoas tem pra nós matar ainda? Não, aqui é. Tem mais de 1000 bots, tá ligado, Zé? Eu, hein? Como que a gente ganha esse trem? Tá chave, viado. Precisa da chave do forte, mano. E cadê a chave? Você tem a chave, mano? Você tem a chave aí? Você tem a chave aí, parça? Tem não, né? Tem, abriu aqui. Ele abriu? Abriu nada, ele é... Tem dinheiro, vem comprar. Tenho mesmo. Vamos lá comprar. Vamos comprar esse trem então, rapaz. Vamos comprar. Ô, aquele tempo ali do lado é o quê? 16 minutos, é o quê? É o tempo que nós temos pra fazer a extração. Por exemplo, se nós não fizer a extração, abre o mapa aí. Tá vendo que tem um bonequinho azul ali correndo numa portinha? Aham. Esse daí. Se nós pode fazer tudo aqui. Se nós não fizer a extração, não vai te contar de nada, tá ligado? E aí? Ou seja, nós temos que fazer tudo. Quando falta tipo uns 2 minutos, nós fazemos a extração, tá ligado? Ô, o cara tem 11 mil real. Aí, eu tiro aqui, ó. Passou um cara lá. Vem. Compra aí, já. Comprar o que, cara? Compra aí. Cadê? Chave do porte. Onde tá isso aqui? Chave do torre de controle. Cartão de acesso do porte, ó. 5 mil, ó. Cartão de acesso do porte. Comprei. Bora lá. Eu acho. Comprei mesmo, tem só 1.300. E o que que é esse porte? Faz o que nesse porte? Nós temos que dominar ele. Tipo, lá vai ter vários itens bons e nós vamos ter que matar os caras que tá lá dentro, tá ligado? Coisa boa, rapaz. Vamos lá, ô Mr. sei lá o quê. O cara faz vários bens, tem que tomar cuidado. Tipo, tem que entrar, verificar todos os quartos, todos os bagulhos. Tá, vou abrir aqui, ó. Vem abrir. Abre a outra porta, vem cá. Cadê? Não tem outra porta, eu acho. Cadê? Ó, abre essa aqui. Abre essa porta aqui. Abri entra mesmo. Nessa daqui. Calma. Pode pegar. Aqui, ó. Vem. Aqui. Oi. Tá dando tiro aqui, cara. Me ajuda, Zé. Nossa, esse maluco é muito chato. Cadê tu, mano? Aqui atrás. Na outra porta. Esse maluco de coisa é muito chato. Oi, calma aí, amor. Já ligo pra você. Tô salvando o cara aqui. Já ligo. Só finalizando o vídeo aqui. Valeu, soldado. Vamos embora, cara. Ó o cara aqui, mano. Vem, entra no porte. Eita, pô, os caras lá em cima, Zé. Em cima da onde? Aqui, ó, no porte. Nossa, Zé. Desmaiando aqui. Em cima tem, ó. Bota colete aí, rapaziada. Vamos embora todo mundo. Olha onde atira! Aqui, ó. Tem coisa aqui, ó. Caixa de suprimentos. Aí, ó. Pronto. Aqui tem o loadout, ó. Essas caixas laranjona aqui é a caixa que nós pega da nossa arma boa, tá ligado, velho? Uhum. Que é estranho aqui? Componentes eletrônicos, pendrive. Sabe pra que o pendrive? É pra vender, nós conseguimos dinheiro. Componentes eletrônicos, disco rígido. Tudo isso aí vende? Bora. Hã? É, tudo isso vende. Eu não peguei nada desse estranho, não. Tem bala aqui, rapaz. Tem bala aqui. Aqui, ó, Zé. Vai aqui, ó. Contato! Eu tenho uma caixa de munição aqui pra nós. Bora. Bora pra onde, cara? Quer ir no pilote, Zé? Quer ir no pilote do carro? Vamos no pilote, então. Aí o cara, ó. Tem outro. Traz. Costa. Costa, caramba. Vai dirigindo esse trem aqui, maluco. Vambora. Aí, olha.
Ah, viado, vai você no... Deixa eu dirigir pra você ver o bagulho. Vai no piloto, então. Vai. Aperta espaço aí, ó. Espaço. Ih, rapaz, tô em cima do carro. Vambora. Vambora. Vambora que eu vou matar todo mundo, cara. Vambora, cara. Matei mesmo, cara. Eu não tenho paciência, não. Eu mato mesmo. Tá mesmo. Aí. Acabou o freio. Acabou o freio, cara. Para. Mata. Eu caí, cara. Caí. Vambora. Tem que ir na onde? Vai no piloto agora. Tem que ir lá. Aí. Vamos lá, rapaz. Ó, o helicóptero, cara. Cara, tirou meu helicóptero. Vamos embora, cara. Vambora. Eita, pô, eu caí. Pera aí. Eu caí. Mas por que você se jogou do carro, você é louco? Olha o helicóptero, cara. Olha o cara. Acabou o freio! Vambora, cara. Vai com cuidado. Aqui. Puta, tem muita gente aqui, cara. Bora, vem. Vambora. Cadê o trem? Pega esse contador. Pega esse contador. Pegaram aí. Pegaram. Eu tenho o contador de Giggles. As localizações estão no mapa tático. Vamos indo. Vamos de carro. Aqui, bora. Lá não tá marcado. Vem. Tá aqui. Não, é aqui, Zé. É o do Marquinhos. Bora. Lá reto, lá, né? É. Esse carro aqui é muito barulhento, carro velho. Aí, ó, vai lá. Dá o coelho. Boa, o mano pegou. Ó, viado, ó, quem pegou esse bagulho aí agora do Geisha, eu não sei se foi você ou se foi ele. Quem pegou agora tem que ver. Eu vi. Apareceu um trem no mapa lá, ó. Eu não sei, apareceu tipo uma lupa. Será que é aqui, cara? Helicóptero, cara! Helicóptero! Aqui, ó. Quando ele descer da escada, ó. Apareceu aí dois matos, ó. Minha arma acabou bala, cara. Eu comprei uma caixa. Não, isso aqui, ó. Eu tenho. Aham. E aí, vamos pra onde agora? Olha que bonito o helicóptero, Cai. Ixi, ele tá atirando em nós, velho. Tá, ué. Ixi, cara, quase que eu falei isso pra esse helicóptero aqui, velho. Tá maluco, cara, helicóptero louco? Quase que eu faleci, cara. Eu acho que eu faleci, cara. Eu acho que me mataram, velho. Nossa, te mataram, Zé. Valeu. Dá pra comprar tudo, eu acho. Me mataram, velho. Vai lá naquele mais lá, vendo onde eu morri. Aí. Nossa, tu tá quase morrendo. É o cara me viveu. Aham. Boa. O cara me viveu aqui, ó. Ele te salvou. Pô, por que eu não levantei, cara? Estão atirando em mim, soldado. Eu tô bem. Vai. Deixa eu entrar dentro da casa aqui, ó. Você deve ter perto do objetivo. Cara. Calma aí, cara, eu tô sem bala ainda. Deixa eu ver, tô com bala. Calma aí, vocês estão na onde, velho? Por isso que tá atirando, morre de novo, Zé. Me ajuda. Tô contigo. Mano, esse helicóptero é inimigo. Uhum. Tô de perto. Pronta pra atirar. Cara, essa porra não cai, viado. Bora abandonar, velho.
Olha, não explode, viado. Agora vai explodir, agora vai. Ó, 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 ó. Tá porra, Zé. Explodiu. O helicóptero de ataque inimigo caiu. Saquei os destroços por suprimentos. Opa, saquei os destroços por suprimentos. Aqui, aqui em cima, aqui em cima. Em cima da casa, tem que entrar dentro. É em cima da casa, velho. Tem que entrar aqui dentro, tem uma escada aqui dentro, aqui, ó. Boa, boa. Cadê, cara? Tem outro helicóptero? Aqui, escada, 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 escada. Aqui em cima. Ah lá, tem um helicóptero lá, cara. Calma, calma, calma. Vem pegar o loot aqui, vem pegar o loot, Zé. Não sei onde tá esse loot, ué. Aqui em cima da casa, viado. Nossa, eu subi, mas não consegui. Cadê, cara? Esse loot aí. Aqui em cima da casa. Aqui tem uma escada aqui, ó. Eu vou saber na hora que some aí, tá louco? Aquela lá, aquela casa que você subiu, viado. Vamos vazar, vamos vazar. Não, vem pegar essa mochila aqui, viado. Olha isso aqui, vem cá. Não sei onde sobe, não, cara. Sobe aqui, no lugar que você que entrou o bagulho, como você não sabe? Sobe na casa. É, eu estou dentro da casa, cara. Sabe a escada aqui? Escada aqui, ó, do lado aqui, Zé. A escada aqui do lado, ó. Oxe, como que eu não vi essa escada velha aqui antes? Cadê? Aí, tem o quê? Tem chave, mano. Peguei uma chave, peguei... Boa. Aí pega a munição aqui depois, ó. Tá, agora vamos pra onde? O que tem que fazer cara, agora? 3 minutos, viado. Eu tenho que ir pra extração, viado. Então vamos fazer a extração, vamos. Vamos no forte aqui. Você tem chave do forte ainda, não tem? Eu acho que tem. Vambora. Tô no carro. Tá, vamos ali. Primeiro vamos nesse lugar que eu te marquei aqui, ó. Ô, troquei de arma sem querer, cara. Viado, faltando 2 minutos, nós temos que ir pra estação. Cara, eu troquei de arma sem querer, velho. Vambora, vambora, vambora. Contra 1, a atividade tá aumentando aí. Valeu. Pera aqui, agora eu tenho que achar a bagulho aqui. Contra 1, recarregado aqui. Você tá chegando no alvo. Usa contadores Geiger e investiga a área. Vambora, vambora. Tá pra cá, tá pra cá, pera aí. Tá pra cá. Por aí não sobe não, cara. É por aqui, ó, por trás aqui. Você tá vendo alguma coisa marcada no seu mapa aí? Uma tô mesmo, grande, viu? Tô. Lá na frente, tá lá, ó. Bora tu pegar o carro, que, mano. Bora pegar o carro. Que aparece... Vê se você tem um Q aí, mano. Segura o Q aí pra você ver se aparece alguma coisa pra tu. Não. Não, então é eu muito maluco. Pronto, Zé, achei aqui, bora no. Acho que é aqui, né? Tem um negócio lá na frente marcado pra mim, cara, ó. A 50 metros. Pronto. Bora, bora, bora no outro que eu vou marcar, pera. Tem que vir aqui, ó. Eu não fui nesse trem aqui bora. Ainda não, é? Bora, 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 bora. 4 minutos, é não, tem que ir pra estação, viado. Pra estação, senão não vai dar xereca. Bora, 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 onde eu marquei, pra estação. Tá marcado uma caixa de ferramenta, cara. Ah, sou. Cadê tu, Zé? Cadê tu? Eu joguei meu cartão fora, velho. Não, vem, não tem que ir embora, não tem que ir embora. 4 minutos, Zé. Vamos. Vambora. Vambora. Ai, ai, ai. Tá vendo? Tá vendo o helicóptero chegando? O cara caiu, o cara caiu, o cara caiu, o cara caiu. É player, Zé. É player isso daqui. Você é louco, esse helicóptero desse tamanho? É, vem. Sobe nele. Vem, no helicóptero? É, vem. 15 segundos, Zé, 15 segundos, vem. Subi, e aí? Agora já era, agora vai sair. Vem. Vai sair pra onde? Vamos embora do campo agora. Isso aqui é extração, tá ligado? Os caras tá tirando nós daqui da zona de combate. Tá vendo? Dá pra você atirar lá embaixo ainda. Fica na porta, vem cá, na portinha aqui, ó. Você vê? Vai lá nessa portinha pra você ver. Vai. Cê é louco, cachorro louco. Ó, os marucos lá embaixo.
Aí, ó. Agora você vai ver o XP que nós vamos ganhar, viado. Coisa boa, rapaz. Ó. Tração bem sucedida. Receba. Que doideira, hein, mano? Que doideira, hein? Cadê? Uó. 47 minutos demorando, Zé. Ganhou uma parte XP aqui, cara. Eu também. Sair do jogo, eu sei que saio ou que saio? Isso, não, já saiu. O problema é o seguinte: nós só pode fazer com a nossa arma que a gente quer XP a cada 2 horas, tá ligado? A cada 2 horas? A cada 2 horas, com a arma que a gente quer. Agora, se a gente quiser. Você vai ver agora, porque é chato. Upei bastante coisa nela aqui. É bom, velho. Isso daí não já encobaram. Cara, ganhei uma par de trem aqui, mano. Pera aí. Cara, aqui tem uma arma aqui. Remover. É, rapaziada, gostaram do vídeo? Tá ficando top, hein? Se vocês curtiram, eu vou trazer mais, hein, rapaziada? Preciso que vocês me falem aí, hein? Ô, você tá aguardando, cara? Hein? Deixa seu like, se inscreve no canal, deixa um comentário pra falar o que vocês estão achando do vídeo, fechou, rapaziada? É nóis.